emoção para você de GP300, direto do Autódromo Internacional de Campo Grande. Vai botar por dentro, passa o Ourinho para assumir a terceira posição. Olha só, Cauã, botou por dentro Cauã, na disputa entre os dois, por dentro Cauã para reassumir a terceira posição. Já preparado para abrir o sorrisão, porque ele vem para os últimos metros agora. Vem que eu tô te vendo, Joãozinho Facinelli. Comemora, Facinelli. Vem que eu tô te vendo, comemora, garoto. Facinelli, parabéns. Primeira posição para o João Facinelli. Na imagem para você, o Enzo Calgaro. Opa! O Enzo deu uma escapadinha, o Enzo ali. Garcia Tertulino botou por dentro. Agora ele tenta passar o Coy, que é o primeiro da Master. Por fora, o Sérgio Garcia vem, passa e passa legal. Vem que eu tô te vendo, João Facinelli. Vem que eu tô te vendo, garoto. Pra vencer mais uma na temporada, João Facinelli.